trouxe toda a minha família, porque eu fiquei sabendo que tem todas as luzes, aí ficou bonito. Tô achando muito bonito, porque tem várias decorações. O que eu mais gostei foi o globo vermelho. Pai, eu quero ir pro espelho d'água. Eu achei mais bonito é a árvore. Eu só vim pra ver a árvore de gás. Feliz Natal para todos. Beijo. Feliz Natal para todo mundo. Feliz Natal! Feliz!